Muito bom, pessoal. Vamos aí, então, para a segunda parte dessa aula, né? Dessa cesta com morangos. Então, aqui nós vamos pintar essa cesta e vou pintar também esses dois moranguinhos aqui. Vamos fazer o acabamento, tá bom? Então, enquanto eu vou passando aqui o clareador, olha, eu vou me apresentar, né? Porque sempre tem pessoas novas aí no canal. O meu nome é Simone Moraes, eu sou professora de pintura em tecido. Sejam todos muito bem-vindos aí. Não deixem de se inscrever, de ativar o sininho aí das notificações, para você ser avisado aí de todos os vídeos novos que eu venho colocando aqui no canal, tá? É um prazer ter você aí e fique comigo até o final desse vídeo, para você não perder aqui nenhuma dica, ok? Então, ó, eu tô aqui passando o clareador, né? Agora, eu vou preencher aqui fazendo a base. Deixa eu ver qual cor que eu vou usar. Eu vou usar aqui um pouquinho do caramelo e vou trabalhar com sépia, tá bom? Então, ó, tô passando aqui um pouco do caramelo. Agora, a gente vem trabalhando com sépia, ok? Vamos lá? Agora, eu vou trabalhar aqui com o sépia, tá bom? Ó, então, eu venho trabalhando com esse sépia, tá? Muito bom. Feita essa primeira parte, agora eu vou trabalhar aqui com o marfim. Então, eu vou pegar aqui o marfim de um lado do meu pincel e o sépia do outro, ó. E agora, a gente vem trabalhando aqui, fazendo as tramas aqui da cesta, né, ó. Eu vou marcar aqui o meio, tá? E agora, a gente vem, né, desenhando aqui as tramas dessa cesta, tá bom? Então, vamos lá. Agora, a gente vem fazendo nesse sentido aqui, ó. As tramas, ó, eu pego daqui, né? Agora, nós vamos fazer aqui, ó. Peguei um pincel menor, tá bom? E assim a gente vem trabalhando, ó, né? Agora, eu vou pegar um pouquinho do branco, né? Vou trabalhar com o branco e um pouquinho do marfim juntos no pincel, ó. E vou vir aqui em cima de cada risquinho desse que eu fiz, ó. Vou fazer isso aqui, ó, com o branco, pra ficar mais iluminado, ó. Então, em cima desses risquinhos eu faço, ó. Pronto. Então, aqui tá pronta a nossa cesta, né? Agora, nós vamos trabalhar nessa parte aqui, ó. Eu vou passar um pouquinho do clareador, né? Vou preencher aqui com o sépia. Ó, então, eu venho preenchendo aqui com o sépia e depois a gente faz essa trancinha usando o marfim, tá? Agora, vamos trabalhar aqui com a trancinha, né? Aqui em cima, ó. Então, a gente coloca a tinta só de um lado do pincel, né? E vem fazendo esse movimento, ó. E assim a gente vai fazendo até chegar lá na pontinha. Aqui a gente vira, né, um pouquinho, ó. Agora, eu vou fazer esse morango aqui, tá? Lá no vídeo 1 eu fiz mais devagar. Você pode voltar lá no vídeo 1 pra você poder conferir, tá bom? Primeiro, eu vou fazer aqui a alça, depois a gente faz o morango, né? Pra fazer a alça, também vai ser bem simples. Eu vou passar o clareador em toda a alça. Vou passar aqui na base dela o caramelo. Um pouquinho do caramelo, depois eu vou trabalhar também com o sépia. Agora eu vou trabalhar com o sépia, tá bom? Agora, eu vou iluminar com o marfim e também usar um pouquinho do branco, tá? Então, eu vou iluminar aqui assim, ó, um pouquinho. Ó, peguei agora uma esquinha do branco, né? prontinho. Aí a alça tá pronta, a alça é bem simples, né? Agora eu vou fazer esses dois moranguinhos aqui, eu vou fazer mais rapidinho. Mas você pode aí me acompanhar, né? Pra você entender melhor, assim, o morango, tem aí o vídeo 1, tá? Eu vou deixar o link aqui abaixo, pra você poder seguir aí também e acompanhar a parte 1 dessa pintura, tá bom? Eu vou utilizar aqui, ó, o vermelho vivo, um pouquinho dele. Agora, eu vou trabalhar aqui com vermelho escarlate, púrpura e o vinho. Comecei aqui com vermelho escarlate, né? Venho preenchendo. Agora eu vou trabalhar com o púrpura. E aqui, ó, nessa parte de baixo, eu vou trabalhar com o vinho. Pra mim poder escurecer aqui um pouquinho, tá bom? Ah, isto. Agora eu vou fazer aqui umas manchinhas, né? Pra mim trabalhar com as sementinhas, tá bom? Vou utilizar o púrpura. Nos lugares mais escuros eu coloco o vinho. Agora, com o pincel zerinho, eu vou usar o ocre ouro, tá? Você pode usar o ocre ouro, o marfim, o siena. Aí, a gente vem fazendo as sementinhas, olha. Passei o clareador, agora a gente vem com o verde oliva, né? Ó, com o verde oliva agora a gente vem fazendo, ó, as folhinhas. Muito bom. Aí eu vou iluminar aqui um pouquinho, né? Então, vamos lá. Vou pegar o marfim. Agora, nós vamos pintar esse aqui. Passei só um pouquinho mesmo de clareador, que não precisa passar muito, né? Senão o vermelho fica fosco. Agora eu venho com o vermelho vivo. Agora eu vou trabalhar com o púrpura. Púrpura não, vermelho escarlate, né? Depois que eu vou escurecendo. No vídeo número 1, eu explico, assim, com bastante detalhes o morango, tá bom? Eu vou terminar aqui e vou mostrar pra vocês como que nós vamos fazer o acabamento aqui dessa pintura. Agora, eu vou trabalhar com o púrpura. Ó, vou jogar um pouquinho aqui no meio. Vou jogar aqui embaixo também, ó. Fiz umas manchinhas ali. E o vinho eu vou jogar ele só aqui embaixo, ó, só desse lado aqui, ó, tá bom? Pronto. Agora, ó, peguei o... Eu vou fazendo aqui as manchinhas, ó, com o vermelho escarlate e o púrpura. Pra gente poder fazer as sementinhas, né? Eu peguei aqui um pincel menorzinho, número 2... Pode ser o número 2, né? Eu uso os pincéis da Condor, 454, aqueles que já vem cortado e lixado, tá bom? Aí, você pode comprar das numerações de 0 até o 12, são os que a gente, assim, mais usa, né? Agora, eu venho com o ocre ouro e o pincel zerinho, ó. Agora, com o verde oliva, ó. Agora é só a gente iluminar um pouquinho. Pronto, agora eu vou fazer aqui o piso e o acabamento aqui, vamos lá. Depois eu termino de arrumar essa folhinha aqui, tá bom? Que eu vou fazer o piso aqui primeiro, depois eu arrumo ela. Eu vou fazer o piso aqui com verde pântano, tá bom? Ó, então, fiz o piso com verde pântano, né? Um piso bem simples. Se a gente quiser dar uma iluminada nesse piso, ó, peguei um pouquinho do branco. Faço isso aqui, ó, eu dou uma iluminada aqui nesse piso também, dá um efeito bonito, ó. Tá? Agora, eu vou fazer aqui umas florzinhas, né? Pra completar aqui mais um pouquinho. Como o laço da cesta é azul, eu vou fazer aqui os batidinhos, as florzinhas no tom de azul também. Então, eu vou pegar o azul marinho, ó, vou passar o clareador, vou fazer umas aqui, ó. A gente pode colocar aqui também margaridas, né? Pode fazer os miosotes, pode fazer margaridas. Tudo fica bem bonito aqui nessa pintura, né? Agora eu venho com o azul marinho, ó. Vou preencher aqui com azul marinho. Posso até jogar um pouquinho do azul aqui, ó, pra misturar no piso, fica bonito também. Vou ir fazendo por partes, né? Que aí fica melhor. Agora, eu vou pegar o branco. Vou trabalhar aqui com o branco e com o azul bebê, tá bom? Ó, fiz uma com azul bebê. Tô usando branco também, né? Aqui nessa pontinha aqui, ó, vou fazer umas aqui com azul bebê, ó. É como se ela tivesse mais escondidinha. Agora eu venho com o branco. Vou fazer uma aqui com o branco, ó. A gente pode fazer umas pétalas, né? Mas aqui no fundo, ó, com o azul bebê, e depois a gente vem fazendo, ó, por cima com o branco, tá bom? Vou fazer uma aqui embaixo também, ó. Do lado de cá também eu vou fazer umas, ó. Então, eu venho, jogo azul com o clareador. Pronto. Ó, com o azul eu vou fazer umas florzinhas aqui, como se elas estivessem... Elas vão ficar como se elas estivessem lá no fundo, né? Então, eu vou usar, ó, o azul bebê. Agora, eu vou pegar o branco e vou fazer as florzinhas que vêm por cima. Agora, eu vou pegar, ó, no meu pincel, azul marinho de um lado, branco do outro, né? O azul marinho fica pra baixo, ó, eu venho fazendo aqui uns acabamentozinhos. Eu gosto muito de fazer, né, como se fosse umas florzinhas bem pequenininhas, né, ó. Vou colocar o miolinho, né, de amarelinho. E vou fazer aqui também mais algumas florzinhas. Prontinha aí a nossa pintura, espero que vocês tenham gostado. Não deixem aí de se inscrever no canal, de ativar o sininho das notificações. E eu quero fazer um convite muito especial para você que deseja aprender essa arte tão linda. Eu tenho 2 cursos maravilhosos, que é o de aperfeiçoamento e o para iniciante. E para você ter informações do curso, é só clicar no link logo aí abaixo na descrição do vídeo, tá bom? Então, quer aprender essa arte tendo aí a minha assessoria, o meu acompanhamento? É só você se inscrever aí na escola, tá? Um grande abraço para vocês, um grande beijo e obrigada aí por acompanhar essa pintura até o final. Beijo, beijo e até quarta-feira, onde nós estaremos aí ao vivo aqui no canal com mais uma super dica para vocês. Beijo, pessoal, até mais!